seu nome. Muito bem. Meu nome é Cláudio Honor Santos Sobrinho. Cláudio Honor Santos, Santos Sobrinho. Isso, beleza. Nascido aqui em São Carlos. Que dia que você nasceu? 1 de agosto de 1953. Tá com quantos anos hoje? 62. 62, beleza. E aí, qual que é a filiação, seus pais, sua origem? Aristides Santos e Maria Madalena Santos. Legal. Ele baiano, natural de Jequié, e ela são carlense. São carlense. E fala pra nós, onde que você nasceu aqui? Em São Carlos? É, bairro. Se eu falar pra você, só pra quem sabe, Vila Pureza, mas naquele tempo era Vila São João, nasci na Vila São João, porque era dividido, Vila São João e Vila Pureza. Aí eu não sabia. Pra baixo da linha era São João, pra cima da era Vila Pureza. Da linha? Da linha, linha do bode. Passava um bode. Não sabia, Vila São João. Vila São João. Passava bode lá? Passava. Bonde que o bonde de carne descia até o matadouro. Matadouro. Ali, tá vendo? Então ali. Legal. E aí, o que você conta pra gente dessa época de criança lá? Como é que foi sua infância ali na Vila? Na verdade, eu tenho boas lembranças, porque eu fiquei na Vila Pureza, na verdade, até os 8 anos de idade. Então, sei de nada, só lembro de brincar, matador. É isso que nós queremos saber. Como é que era lá na época que você brincava? O rio ali que passa, que hoje é o riozinho que passa ali perto da marginal, né? Marginal, nadar naquele rio. Na pedreira ali. Pedreira, nadar na pedreira. Então só tenho coisas bonitas lá. Homens daquele Pedrão, que é o meu tio, bem dizer meu tio, que é um cara que eu lembro muito bem dele. Você morava em que lugar? Benevenção, ali perto que ele morava. Eu morava bem... Lembro. É. Na rua hoje, Miguel Petrônio, chama? É Miguel Petrônio. Que era o Estradão, para nós era o Estradão. Estradão, que ia pro Matador. Pro Matador. Eu morava bem ali no Estradão. Ali. Ali, mas ali por perto da engenharia ali? Perto, eu morava atrás da engenharia, no Mamoná, bem perto ali. Ah. Tinha o Mamoná e atrás tinha esse negócio que matava cachorro, essas coisas. Que era. Depois passou a chamar zootécnico. Zootécnico, que era o que hoje é o Canil. Canil. Canil tinha a USP, que era o Mamoná só tinha a primeira USP. O Mamoná, depois o Canil, e eu morava perto do Canil. Ah, tá.